Pronto, agora a gente vai fazer a montagem do cesto. O eixo novo, como dá pra ver aqui, a gente usa uma graxa especial. Chama Arlington, essa graxa. Uma graxa especial pra máquina. Pra graxa. É. Aí, tá bom. Tá muito bem. Acabamos de apertar a porta com essa ferramenta aqui nova. A gente desenvolveu, muito resistente. Mas que a gente acha para comprar é muito ruimzinha, não aguenta tirar. Essa aqui é boa, grossa, resistente. Faz a força no lugar certo. Passa a graxa. A gente passa a graxa onde que vai a peça, o suporte do cesto. Porque com o tempo essa graxa ela oxida. Forma uma camada entre a peça de ferro e a peça de plástico, não deixa agarrar. Põe na rosca também, dentro do buraco. Beleza. Agora o suporte. Tem que estar bem encaixadinho na isca. Diminui a potência, tá baixo já, bem baixo aí. Aí. Agora vamos encaixar o estador. O estador tem um segredo. Vi que essas guias aqui, segura pra mim, por favor. Vê que essas paletas de cima aqui, ó, essas paletas, ela tem uma guia por baixo que mostra o sentido delas. Então, uma delas por dentro vai casar certinho com a estria que vai encaixar. É só uma delas que vai casar, as outras não casam, ó. Então a gente tem que ver qual das guias encaixa para você ter referência onde que o friso vai entrar. Então eu sei que é essa aqui.
Como eu sei que é essa, então o que nós vamos fazer? Vamos mirar ela na estria. Olha lá, ó. Perfeito. Agora vamos colocar a capa do tanque. Outro detalhe interessante. Ela tem um U. A parte superior tem um U. Essa parte aberta é sempre para frente. Não tem muita explicação, mas é o jeito que vem na fábrica assim. Perfeito. Agora vamos fazer o fechamento da tampa superior dela. Ou tampa fixa. Meio caixão de chicote. Ela é anti-burra, ela não encaixa errado. Conferir, tá bem conectado para não soltar durante o funcionamento. Esse cabo aqui a gente soltou ele. Ele era preso. Aí nós vamos prender de novo. Não apenas uma live aqui. Assim, se tiver que desmontar de novo uma próxima vez, fica muito mais fácil. Colocamos a mangueirinha do processador no lugar. Ligamos o cabo de energia. O cabo de entrada. Cabo de entrada de energia. Pronta a máquina. A gente fez um reparo nela antigamente, então ela já passou por manutenção. Então a nossa etiquetinha mostra que já foi arrumada por nós. Nós vamos fechar ela. Os dois parafusos Torx T20. Pronto, isso aí é um reparo feito para a máquina quando na centrifugação faz um barulho muito alto. E outros casos também até vaza uma água preta. O Joés estava acontecendo, ó. Olha o chão como é que tá por causa da água preta que tá vazando. Essa água preta é uma água de ferrugem que sai do rolamento. Prontinho. Não esquece de dar o like e compartilhar. Obrigado.